It's not too bad, even as a prototype. The force of Sadako Yamamura. The force of Sadako Yamamura? Well, it's unlikely to be a homicide case. We'll get to the bottom of this. Virus, what are you talking about, Chief? Yeah, and I think we're just gonna have to do it that way. Falando em Joplay. Thank you.
Eu não jogou esse. Ainda não terminei. Jogo bem longo. Acho que não é nem muito longo, cara. Acho que tipo as lives que eu faço dele não são muito longas, né? Tipo, acho que eu faço uma hora e meia. Tava vendo, não. Geralmente eu não jogo nem 2 horas. Pensei que era o começo. Não, até tá bem avançado já, cara. Diria que 70% do jogo, acho. Setenta por cento do jogo já foi, cara. Eu vou ter que formatar o PC. Vou formatar o PC. Aí, foda que tem que instalar tudo disparado de novo, né, cara? Porque, cara, ele tem dado uns travamentos em alguns jogos, assim, principalmente em live, coisa que não acontecia antes, sabe? Tá acontecendo com mais frequência. Aí eu vou formatar para ver se eu resolvo. Se não resolver, é problema de hardware. Aí vou ter que gastar, né? Aí não tem jeito. Eu tenho um Windows 11, né? Aí eu vou botar um Windows que eu tenho no pendrive ali. Baixei, lembro que numa época que o Windows 10 era gratuito. Aí eu vou ter aquela versão, vou botar. Eu não vi muitas vantagens no 11, sabe? Além do 11 pesar mais, só é diferente, né? Aí formato e volto pro 10 mesmo. É uma travada assim, mas é uma travada rápida, sabe? Trava ali por. Trava por um segundo e meio, sabe? 2 segundos às vezes. Aí para, volta ao normal, depois trava de novo, mas é um bagulho que incomoda, né? Capaz de forçar você a passar pro 11 depois. Cara, falando nisso, eu ouvi falar em algum lugar que dizem que a intenção deles é ficar só o 11 daqui a uns anos, né? Mas eu vou ficar com o 10 até a hora que der, sabe? Esse aqui é o 11 que eu tô já, né? Só que eu não vi vantagem no 11, eu vou voltar pro 10, né? Então, o dia que eu for obrigado, né, aí eu vou ter que formatar e botar o 11, né, cara? Um dia vai ser, né? Tipo, como foi o 7, né? O pessoal usou por muitos anos o Windows 7.
Pois hoje é obrigado todo mundo a usar o 10, né? Hoje. Hoje é quase impossível você ter um PC com Windows 7, né? Só se você rodar parada mais antiga, só parada coisa mais antiga, né? Mas o 7, o bom é que o consumo é muito menor, né? Windows 10 é um sistema muito mais pesado. O 11 mais pesado ainda. Trava só em um jogo pra tudo, cara. Dá aquele lag rápido, mas é um lag rápido, só que incomoda, tá ali. Até nos jogos online, sabe? Acho que. Baixei muita coisa pirata, jogo de PC, sabe? Resident Evil 2, Street Fighter 5. Então, talvez seja isso, sabe? Só não obrigam se o sistema não oferecer o mínimo. Você tá usando o Windows 10 no teu? Tá usando o Windows 10 ou já passou pro 11 também? Ah, tá, o Windows 11. Tu gostou do 11? A barra de tarefas dele é tudo no meio, né? O 10 ainda é na esquerda, né? Tipo, iniciar ali, a barra iniciar, né? O 11 é tudo no meio. A interface é boa, mas ele é mais pesado. É, eu achei isso também, cara. Aí, cara, assim, pra mim, quanto mais leve for o sistema, é melhor, sabe? Tanto que tem a Cortana, tem aquele bagulho Cortana, né? Que aquilo consome pra caralho, eu desativo ela. Personalizo boa parte. É, eu faço. Eu também, sabe? Eu desativo tudo, cara. Aquele Xbox Gaming, gravação de gameplay, eu desativo tudo. O Windows 10 e 11 é muito pesado com as coisas que vem, sabe? Usa Linux. É, o Linux. O bom do Linux é que eles. É, as coisas que você faz nele. É permanente, né? Ele não fica, digamos. Tem um bagulho automático, você desativa e depois ativa, né? O que você fizer no Linux tá feito, isso que é bom. Só que é foda o Linux porque ele é bom pra programar, né? Programação. Em relação à programação, o Linux é superior a tudo, né, cara? Mas o problema é que tem muita coisa que não sai pra ele, sabe? Muita coisa que não sai pro Linux, sabe? Isso que eu acho foda o Linux. Desativei a Cortana. Se precisar de Windows, particiona em duas partes. Tipo, tem muitos jogos assim que não sai pra Linux, sabe? Sai. Geralmente tem saído pra Windows 10 e 11, sabe? É. Eles não lançam pra Linux. Isso que eu acho ruim, sabe? Particiona a memória e fica como se fosse dois computadores em um. Com Windows e outro com Linux. Você deve saber como fazer isso, não? Ah, sim, eu que eu fazia uma vez. Era um outro PC que eu tinha. Eu lembro que veio com Windows 8.
Veio com Windows 8. Aí eu tava testando o Windows 8, né? O Windows 8 não deu certo, né? Era um 8.1. Aí eu usava o Linux para programar, né? E esse Windows 8 eu usei por um bom tempo para fazer uns testes nele. Ó, viu esse travamento? Viu esse travamento que deu agora? Um travamento rápido, sabe? Só que incomoda, né? Não dava isso antes. É esse tipo de travamento que dá. E, tipo, a CPU vai lá pra cima. Tipo, o OBS tá 6%, quando dá esse travamento vai pra 30%. É como se o consumo da CPU fosse lá em cima. É isso que acontece. Mas aí eu não quero deixar o Linux não, cara. Eu usava o Linux nessa época. Aí tem um programa que eu usava também que emulava ele, né? Aquele programa às vezes eu uso hoje, sabe? Mas aí não é um sistema, eu só emulo, sabe? Só emulo o programa lá. Aí o cara muda a hora que quiser, né? Às vezes eu tenho que emular pra programar também, sabe? Estranho. É? Dá um barulho de como se fosse uma fita rebobinando. Fita não, os VHS rebobinando. Se lembra os VHS que davam um barulhão rebobinando? Ou as fitas cassete de determinado som? É, dá esse barulho. Deve ser hardware, então. É bem possível, cara. Pode ser a fonte, pode ser o HD. O HD geralmente dá esses problemas. O HD geralmente dá esses problemas de aumento de CPU, né? Geralmente quando é problema de HD ele fica 100%. Chega a ficar. Deve ser hardware, seu computador já está velho. É, eu comprei ele em 2018. Faz 6 anos que eu tenho. Só que eu preciso terminar essa série aqui antes de formatar. Então vai. Vai demorar um tempo pra mim fazer isso. Apesar que esse jogo também não falta muito, né? Ó, voltei pro lado escuro. Tipo, meu PC, cara, ele não... Pra trás ele... Nossa, ele raramente travava, sabe? Agora... Foi um bagulho repentino, de repente. Vou aumentar a memória RAM do meu e pôr uma placa SSD. Cara, se for problema de hardware, eu quero arrumar SSD também. Tem um outro PC que tem aqui em casa com meu irmão. SSD, né? Que teve que... Deu uns problemas de hardware, ele teve que arrumar... Placa... Placa não, outra fonte, né? Aí arrumou o SSD, melhorou pra caralho, sabe? Principalmente para jogo, assim. Deu 100%, cara. Trocou, tá certo que trocou a fonte, mas...
que fez a diferença naquele PC ali é o SSD. Pensei assim que fizesse tanta diferença, sabe? Eu sempre fiquei um pé atrás com SSD, sabe? Pensei, pô, mas aí eu vou gastar uma parada que eu não sei se vai melhorar, sabe? Mas naquele PC ali, ó, melhorou demais. Tanto que se for problema de hardware nesse aqui, eu quero arrumar SSD. Já tem mais de 3 anos. Bom saber. Cara, e tem jogos atuais que eles já estão pedindo SSD. Tem jogos que eles dizem que pode dar algum load, ou quando você muda de mapa, isso em relação ao online, né? Aí eles dizem que você tem que ter SSD para ficar rápido. Acho que valeu a pena, cara. Tanto que o dia que eu for fazer alguma coisa nesse aqui em relação a hardware, a primeira coisa que eu quero fazer é botar um SSD, cara. Mas seria bom também, né? Eu tenho 8 de RAM. Um 16 de RAM, acho que melhoraria bem. De 8 para 16 de RAM, tá bem. Ainda mais que hoje, cara. Hoje tudo tá consumindo muita RAM. Navegador. Navegador, quando você só clica no navegador para entrar, já consome uns 500, 600 de RAM. Antigamente era leve, né? Shotgun. Ah, agora. Quero ver qual arma. Ah, esse rifle. Será que eu tenho opção pro rifle? Ó, ó, o travamento de novo, viu? Deu agora, ó. Foi para 20% de CPU OBS. É. Dá em alguns. É aleatório isso, sabe? Ó, de novo, ó, travou. 1% de novo. É foda, os programadores e empresas exploram ao máximo os novos hardware. Somos passados para trás. Tipo, a durabilidade, né, tá cada vez menor. Então você tem que gastar cada vez mais cedo. Voucher. Nossa, não tem munição pro rifle, cara. Eu achei que eu tinha. Assault rifle. Tenho grana. Porque isso aqui é o X, né? Vou trocar pelo amarelo. Plus, aí. Plus eu gasto. É, enche menos vida, né? O X deixar pra depois, né? Fez munição. Os avanços são muito rápidos, difícil acompanhar. Problema que o valor não tá caindo, né? Os PC, né? Tá se mantendo e o que é novo cada vez mais caro. Console de videogame, né? Rocket, ah, essa arma aqui, acho que eu vou usar essa arma. Cara, quantos? Ah, não, veio só três. Ah, não. Pôr no baú pra. Não, primeiro eu vou lá em cima. Cara, tipo console, videogame quando é lançado, quando lança da próxima geração, da geração anterior, fica mais barato, né? Só que PC isso não acontece. Lança um novo e o antigo continua coisa assim de valores, sabe? Tá minha life, nem prestei atenção. Tá verde.
Ver se não tem alguma munição, alguma coisa aqui, né? É, melhor apagar essa luz. Barulho de monstro. Tem algo ali. Parece ser tipo uma munição. Hoje, cara, o melhor custo-benefício é o celular. O que você gasta menos, sabe? Em relação a jogos, sabe? Travamento de novo. Mas é rápido, sabe? Só que como às vezes acontece, várias vezes incomoda, né? A Palm Bomb. Um bicho aqui, ó. Nossa, ele acho que caiu do teto, ele não tava ali, velho. Eu corri porque eu não quero gastar munição. Cara, eu tô com aquela arma ali na Palm Bomb, acho que dá pra mim usar. 10? Por enquanto não, que não é tanta coisa. Apesar que dá pra usar sim. Eu acho que eu vou usar essa arma. Parar de usar a pistolinha. Usar uma arma mais potente. Isso aqui. Mas assim, se eu... Hoje, cara, eu lembro que na época, quando eu fui comprar, eu quase comprei um SSD. Mas aí, como eu não sabia como funcionava o SSD, quer dizer, eu sabia como funcionava, mas não sabia se valia a pena, sabe? Se fosse hoje, eu teria comprado o SSD sem pensar muito, sabe? Rocket Mísseis. Cadê aquela arma? Isso aqui é Grenade Launcher. Que eu economizo espaço de inventário. Só que é uma arma grande essa aqui, né? Equipado, eu quero ver se é essa munição dessa arma. Cara, sei. Acho que é. Né? Então, assim, ele dá esses lag, é rápido, mas acaba incomodando, cara. Tá, vamos descer agora. Que uma coisa que tá acontecendo, cara, que a vida útil dos PC tão de, sabe?
cada vez mais rápido isso. Deixa pra lá esse bicho aí. Tem dois, né? Acho que com essa arma eu até consigo matar ele. Vamos dar uma salvada aqui, né, cara? Aqui eu não tava falando de celular, né? Eu tava dizendo que pra mim o melhor custo-benefício em relação a... até o geral, mas por exemplo, em relação a jogos, você gasta ali num celular ali de uns 500, você roda qualquer coisa, cara. Claro, em relação a PC e console, o celular ele é muito mais limitado, né? Resolução menor, mais limitado. Celular deve ser mais barato porque a produção é maior. E celular acaba barateando, sim. Barateando que eu digo, lança um novo, o antigo acaba ficando mais barato. O celular já acontece isso, sabe? Depois eu entro ali, eu tenho que... banheiro aqui. Acho que é o banheiro masculino e feminino. Vou dar um tiro. Eu não sei se eu tô mudando do impacto do tiro. Espero que não. Mas acho que toma. Quebrou. Agora eu posso entrar. Vamos ver se essa é a munição certa, né? É, essa aqui mesmo. Agora é um explosivo. Muito mais fácil abrir as portas assim, né? Não precisa de chave, só dá um tiro para abrir. Em relação ao celular, eu gostava dos jogos em Java, que os jogos em Java eles alteravam bastante a jogabilidade, cara. O cara jogar hoje os jogos em Java só por emulador. Hoje é tudo Android, né? Android e OS. A munição da pistola. Uso mais, né? Pegar, né? Eu até poderia usar, né? Mas agora, com mais munição de armas mais fortes. Isso aqui é da
a espingarda. Não é do rifle. Eu posso usar o rifle. Sem de munição. Acho até que vou começar a usar o rifle. Rifle de novo? Esse aqui é da espingarda, né? Shotgun. Quero ver se o inventário tá full. Tá. O inventário tá cheio. Vou ter que em algum lugar achar um baú pra deixar no baú isso aqui que eu peguei tudo. O que tem aqui? E talvez até o drop talvez seja resolvido, cara. Talvez seja alguma coisa que faz com que consuma CPUs. Falei, eu baixei bastante jogo pirata de PC, né? O que eu acabei fazendo live. Emulação não tem perigo, porque emulação, os caras baixar nos sites assim mais desconfiável, não tem problema. Não tem nada aqui. Aqui parece que tem um baú. Aqui, ó. Aqui na frente. Eu vou usar o rifle agora. Só quero juntar as munição. Tem 50 de gun. Ah, vou juntar, ó. Só passar aqui que junta tudo. Shotgun também. Agora eu tô com munição. Granada launcher. Um bomb, né? Deixa a handgun aqui. Shotgun aqui embaixo. Missão pra eles aqui em cima. Esse Rocket 1006. Acho que eu tenho mais um. É. Tá também. Essa arma eu ainda não tenho, né? E junto com a faca é a única coisa que eu não usei. Faca não serve pra nada. É igual no Resident Evil. Você usa faca e toma dano.
Tem que arrumar. Acabou a bateria. Mas eu tenho 11 ainda. Se meu computador ficar bom, eu vou fazer mais live. Mais lives. É porque os requisitos do teu PC é bom, né, cara? Travamento agora não subiu tanto. Foi pra 12% de CPU. Mas mesmo assim não é normal, né? Ele sobe e desce. Foi pra 12, agora desceu pra 5. Essa arma aqui, o rifle, é a melhor arma até agora. Só tem mira também. É de laser. Ali na cozinha. Agora já foi pesado, foi para 37%. Ah, essa aqui é o missão pro rifle. Nossa, agora eu tô cheio de missão de 150, eu nunca vou gastar tudo isso, eu acho, cara. Acho que eu nunca vou gastar tudo isso de munição. O rifle é uma arma forte. Pera aí, eu vou usar a câmera pra ver se. É, não tem nada. Você já usou o Sidekick? Ele parece ser igual a Twitch. O layout é bem parecido, né? Eu entrei uma vez pra ver como que era. Quando ele saiu, um monte de gente foi fazer live pra lá, sabe? Pra Kick. Um monte de gente foi pra lá. Mas aí. Aí não sei o que aconteceu. Aí o pessoal saiu, voltou pra cá. Eles foram pro YouTube. Geralmente o pessoal ele vai em outras plataformas novas, né? Fica um tempo e acaba voltando. Geralmente pro YouTube e pra Twitch, né? O pessoal fica. Essa sala aqui que eu nem. Que é isso? Ah, é a sala de controle. Tem até um monstro. Teve um também que era uma plataforma amarelo. Era um ícone amarelo. Sempre estão criando ícones assim de cor diferente, né, para acabar tendo uma característica própria, né? Era trovo, é trovo, é isso. E trovo é amarelo, Kick é verde, YouTube é vermelho, Twitch é roxo. Aqui não é de pegar. Não
Até porque esse lance aí de dropar as lives, eu ter que se almoço, também não acontecia isso. Essas plataformas novas também é difícil dos caras conseguir se manter, porque geralmente o pessoal não vai. Os caras que vão, geralmente eles conseguem contrato, aí pagam eles por mês, né? Aí a plataforma ela paga eles durante um tempo. Depois eles param de pagar. Aí eles continuam ganhando só o que a plataforma ganha, o que a plataforma paga, mais a doação, né? Aí os caras saem, né? Acaba não valendo a pena para eles. Aí voltam pra Twitch, pro YouTube. Hoje que eu mais vejo assim, o pessoal fazer em vários lugares, sabe? Faz live simultânea, por exemplo, na Twitch, no YouTube. Twitch, YouTube, aquela outra plataforma lá. TikTok também. O pessoal faz. O pessoal tá fazendo mais simultânea. Tem alguma coisa ali. Outra coisa aqui, quero ver como tá o inventário. Tá muito cheio, tá bem vazio. Palm Bomb. Eu só vou usar o rifle. Ó, viu? O rifle é muito OP, né, cara? Me acertou, eu fui pra trás. Tô atirando rápido porque eu tenho muita munição. 150 mais 30, 180. Além de ser uma arma forte, né?
atirar rápido. Aqui a munição que eu gasto tá de boa, né? Vou conseguir gastar tudo. Se eu nem consigo gastar tudo isso. Eu já explorei tudo aqui, agora eu tenho que descer. Esse, acho que é essa aqui. Vai andando. Os bichos não aparecem. Ela passa pela porta. Agora eu corri. Eu posso matar todos os bichos que vêm, né? Preciso correr. Até porque eu acho difícil um bicho, algum monstro, conseguir tancar o tiro de rifle. Acho que nem boss consegue. Tem aqui. Aqui foi onde eu enfrentei um boss.
Tô com uma coisa ali. Missão da outra arma que eu não tô usando. Coisa ali. Aqui no banheiro, ó. Coisa diferente. Ah, é. Partear. Esse bagulho, partear. Tem que achar as três partes. É pra uma nova arma. Que é a arma mais forte, né? Mais forte que o Rick. Gorila. Agora vamos testar a potência, né? A câmera não ajudou, né? A câmera só atrapalhou, na real. Parece que ele cresceu, ó. Ficou grande pra caralho. Brilho. Tá de tamanho. Tamanho depois de muito outro, né? Ocupa, ó, o quarto inteiro. Parece uma rã. O gráfico desse jogo poderia ser muito melhor, cara. Ainda mais que é Dreamcast, né? O gráfico não ficou dos melhores, não. Tem um banheiro, não tem nada no banheiro, né? Aqui parece que não tem nada também. Uma munição. Nada em relação ao inimigo, né? Tem um parado de munição aqui. Quase encheu o inventário. O inventário desse jogo é muito curto, cara. Muito pequeno. Peraí, eu não fui no outro lado, né? Eu não fui. Só de um lado, ó. Acabou a
Acabou a bateria. Acho que é aqui que eu não fui. É, não fui mesmo. Tomei um arranhão. Energia tá boa. Tem que achar as outras partes da arma. Achei só uma vontade de pôr uma bomba no prédio pra matar tudo. É mais fácil, né? Igual no final daquele jogo lá. Parece que é o Turok que no final do jogo. Turok não, o Dino Crisis. Que arruma uma bomba, daí escapa, né? Sai de helicóptero, arruma uma bomba e explode tudo. Aí vão embora. Parece o filme da década de 80, né? A década de 80 tinha muito isso. O Rambo arrumava bomba nos lugar pra explodir e matar todo mundo. Podia encher com gás mortal pra depois entrar, mais fácil. É, daí entra, tão tudo morto já. Cadê eu? Coisa caminhando, mas eu não enxergo. Chega perto. Se não tem mais inimigo por aqui. Já viu detetização assim? Cobrem a casa com um saco gigante, enchem de gás, deixam um tempo e depois tiram. Seriado Breaking Bad mostrou como. As gavetas, o que é que tem? Eu já assisti o Breaking Bad, cara, eu nunca vi. Sei que é famoso, né? Não lembro qual canal que passava, que às vezes a hora do intervalo parecia comercial. Assista ao melhor seriado já feito. Passou na Record, eu assisti na internet, legendada. Ah, tá. Então foi na Record que eu vi. Que eu vi o comercial. Você viu legendado? Ultimamente eu tenho visto bastante coisa legendada, cara. É, tinha um filme que chegou lá no Prime que eu vejo. Aí
Veio só legendado. Geralmente eu vejo dublado, né? Mas aí aqueles lá só tinha legendado e legendado. Não sei se na Record passou tudo. Parece que não tem mais nada aqui. CG. What's this? Sadako? Sadako, is this you, Sadako? O jogo tem pouco CG, poderia ter mais até, né? No. Esse aí tem algum filme, cara, essa cena aí. Parece que é no... Parece que é no zero que conta a história antes do primeiro, sabe? Os famosos mesmo foi só o 1, 2 e o 3, sabe? Passou várias vezes na TV até na época, né? Os outros o cara acha só pela internet mesmo. Que só saiu no Japão, né? O Japão saiu com o nome Ring. Why? Is it your nature or have you been persecuted by the society and now you detest it? Is this how you feel about the human race? This is human race. Humans fear persecuted those with extraordinary powers to protect themselves. Sadako. Still, that doesn't mean that you're right. Uma série que eu vi e eu gostei. Eu gostei foi do... Já faz um tempo que eu vi também. Já faz um tempo que eu vi essa série. Ela é de 2016, é Hotel Bates. E conta a história antes do primeiro filme do Psicose. Não sei de qual porta eu vim, acho que eu vim daquela. Ah, eu... Não, tem outra que eu vi, Lê. Eu vi uma do vi a do Nevoeiro. A do Nevoeiro eu vi porque... Tem um filme Nevoeiro que é de 2008. Não lembro se é 2008 ou 2009. Mas é dos anos 2000 ali. É um filme que eu curto pra caralho, né? Aí vi que tem a série, né? A série que continua a história daquele filme do Nevoeiro, sabe? Aí vi, só que parece que só saiu uma temporada. Até hoje não saiu a segunda. Acho que é 2019, cara, ainda. Até hoje não saiu a segunda temporada. Nem sei se vai sair. Por isso que eu acho foda série, sabe? Às vezes você vê uma, gosta e daí não sai as outras. Nesse caso aí, sabe? É O Nevoeiro, o nome do filme. Mist? É o nome do filme, se for o filme que você tá perguntando, é O Nevoeiro. É legal, ele é diferente de tudo, sabe? É bem suspense mesmo.
preciso achar um lugar. Achar um lugar pra guardar os itens. Aqui vou correndo, né? Ah, é The Mist em inglês. Ah, The Mist é... Mist é nevoeiro em inglês, né? Mas nem sabia da série. Cara, a série eu não lembro se tem no Netflix ou no Prime. Eu vi em um dos dois. Achei muito foda a série também, Gu. Curti pra caralho. Só que aí até hoje não fizeram. Se você curtiu, né, esse filme do Nevoeiro, vale a pena ver a série também, cara. Eu achei a série boa. É legalzinho. Vou botar essa munição, rocket. Esse de foguete. Agora, isso aqui, ó, na palme. Acho que tá lá pra cima. Tá aqui, ó. Isso aqui é outra arma que eu vou ter. Agora achar as outras partes da arma, né? Que é a Rocket Launcher ali. A Rocket Launcher tem no Resident Evil também. Uma bazuca, a arma mais forte do jogo. Aqui também, né? Aqui deve ser também, né? Provavelmente. Tem que achar as outras partes. Tem que olhar com a câmera, velho. Aí, tá aqui, ó. A segunda parte. Só tenho que conseguir entrar no banheiro, né? Aí, B. Vê se ele ocupa só um espaço. É só um espaço. Falta mais uma parte ainda. Essa arma aqui é opcional, né? Você não precisa pegar ela. Aqui na escada. Acho que tá na cozinha. Eu gostei do Chainsaw Man, mas ainda não saiu a segunda temporada, já vai pra 2 anos. Nossa, isso que é foda, né? O cara vê série. Aí, às vezes os caras nem lançam, né? Tô falando em série, eu tenho que ver do Castlevania. Saiu uma nova série do Castlevania, né? Eu vi a primeira lá da Netflix, que é... Parece que foi... Não lembro quantas temporadas, mas eu lembro que eu vi tudo. Achei muito foda aquela série lá. Aí saiu uma outra agora. Olha, ele não morreu. Deu sem chance contra o rifle. Isso que eu errei tiro pra caralho.
Às vezes até filme acontece isso, né? Você vê. Tem um que acaba sendo bom, aí demoram anos pra lançar outros. CPU. Agora desceu pra 5. Não tinha nada aqui, cara. Se não tem nada aqui, não. Bem escondido, cara. Nem dava pra ver, né? Terceira parte, ó. Juntei as três partes aí. Formou essa arma, ó. Gigante a arma. Gigante que ocupa três espaços, né? Rocket Launcher. Só que tem que ter cuidado com ela. Até que horas vai a live hoje? Cara, vou jogar só mais um pouco. Agora é 11h20. Daqui a pouco eu vou encerrar já. Agora eu vou usar essa bazuca, né? Só pegar a munição dela ali. Salt rifle. Esqueci aqui, ó. Rocket Missiles. E é muito forte essa arma aqui, destrói qualquer coisa. Só que você toma dano, né? Se o inimigo tá próximo, você toma o dano do impacto. Até tem que estar com item de cura. Pra quando o cara toma dano. Aqui vai ter um monstro ali. Então é melhor ir por esse lado. Alguma coisa, ó. Ó, vai ser bom pra testar aqui, né? Ó, viu que eu tomei dano? Só que destrói o inimigo com um tiro só. Ficar, tem que acertar de longe então, cara. Às vezes eles estão em cima. Dá tempo. Será que eu acerto daqui? Porque ele é um inimigo rasteiro, né? Acho que não pega. É, não pega. Tem que estar próximo e não é bom. Se eu tiver próximo, eu vou tomar dano do impacto. O problema dessa arma é isso. Você toma dano do impacto, né? Tiro. Aquele caos. Dá uma salvada aqui.
ver se a gente acha uns bichos pra matar com essa arma, né? As portas aqui que eu não entrei, ó. Quer dizer, eu entrei, mas bem no início do jogo. Talvez tenha mais monstros. Aqui não dá. Aqui eu vou tomar dano, cara. Tipo, com impacto, né? Aqui tem que usar outra arma. Lugar assim pequeno. Um local pequeno, essa arma acaba não sendo boa. O rifle acaba sendo melhor. Ela é boa se você tá numa... Se você tá de longe, né? Ó, tem um monstro ali. Já vi ele. Não, não é monstro, é uma cama. Que era monstro. Agora é só eu voltar, né? Eu fiz o que tinha que fazer aqui. Tinha um armário que eu tinha que abrir, acho que... Esse aqui foi onde eu peguei a shotgun. Tem inimigo aqui. Ah, é o gorila, ó. Ah, tem um item ali, ó. Será que ele morreu com um tiro, cara? Porra, olha. O... tiro de bazuca mata até o gorila com um hit, cara. Onde que tá o item? Tinha um item ali, ó. Aqui, como o gorila é muito grande, é a munição do rifle. Acaba sendo bom, né? Se eu tivesse vindo pra cá antes. Mas antes eles não dão, eles só dão depois. Eles te dão no final muita munição, cara. E assim, mais cedo eles dão um pouco. Tanto que eu fiquei por um bom tempo, né, usando a pistola e a espingarda. Ó, o bicho lá, vamos dar um tiro então. É, ele mata tudo, né, cara? Não tem nada que tanque a bazuca. Nada. As gavetas eu já peguei. Cara, então é só eu cair fora. E acabou a luz, a bateria. Vim pra cá só pra brincar com essa arma mesmo, cara, porque depois que eu sair desse lugar eu não posso usar ela mais, sabe? Tipo, é foda que tem muitos lugares pra você usar ela. Eu volto pro outro mundo. Aí não pode usar mais. Tô indo pro lado errado. Pra lá que volta.
Os barulhos de corrida é igual ao barulho do Resident Evil, né? Barulho do personagem correndo. Também tomara que o bicho esteja longe, né? Senão. Tomar dano do impacto. É, ele não tá tão longe. Eu vou tomar dano aqui, mas. Acho que nem pegou. É a câmera, né? Ele não pegou. Agora pega. O bicho tancou meu tiro, velho. Ah não, é porque não pegou. Isso não é o Resident Evil? É, parece, né? Umas horas. Ó! Oh, lá longe. Nossa, não acerta esse ali. Nossa, ele veio correndo lá, ó. Tem, né? Porra, o bicho me enxergou lá do fundo, cara. Ó, quase morri, viu? Você viu o impacto que você... que dá, cara? Pô, aí... Agora não, né? Veio pra levar um foguete na cara. Correu e esperou. Nossa, eu fiquei no Danger, minha life ali, cara. É bem facinho do cara morrer, cara. Com essa arma aqui. Ela é uma arma muito foda, mas é muito perigosa. Alguma coisa lá? Vamos atirar, né? Já que tem bastante, né? Tem bastante, tem que usar. Você é muito violento, estava disposto a resolver tudo no papo, mas você foi apressado. Foi. Pô. Você viu o bicho lá de longe? Enxergou? Eu pensei que eles não enxergavam. Apesar que ele tomou um tiro, né? Aí ele veio correndo, né? E ele não morreu com aquele tiro. Acho que porque bateu na parede, bateu nele. Acho que por isso que ele não morreu. Ele é um morcego. É bizarro, né? Aquele bicho. Tem outro bicho que eu acho mais sinistro, que parece um bode. Nos filmes de terror ele sempre faz referência a bode. A bode é demônio, né? Bode sempre é o demônio. O que tem a aparência do demônio, que tem a aparência bode, né? Sempre nessa vibe aí. Só que essa personagem Meg não tem nos filmes do chamado. Arrumaram aqui no jogo mesmo. Agora eu tô bem no finalzinho do jogo, cara. Acho que mais uma live eu encerro. Encerro o jogo. Ó, aqui já é outra coisa, que eu tô no mundo real, não tô no mundo da escuridão e não tenho nada dos itens que eu tenho lá, né? Por isso que eu falei que eu não ia usar mais aquela bazuca. Vai ver, teve alguma coisa a ver com direitos autorais da atriz elenco. É, nesse... Nessa época já tinha começado, né, os problemas com direito autoral, né? Que já era final da década de 90, anos 2000. Já
tinha esse problema aí. Cara, eu vou salvar e eu continuo outro dia. Outro dia eu continuo. Acho que mais uma live eu termino o jogo. Uma ou duas no máximo, mas acho que uma eu termino. Save complete. Valeu aí, cara. Até a próxima. Amanhã eu jogo outra coisa.